Bom, galerinha, eu tô aqui no começo do vídeo pra pedir o like, porque é muito importante mesmo, galerinha. E se você deixar o like agora no vídeo, ó, agora, amanhã vai, o maior sonho da sua vida vai se realizar. Então, galerinha, deixa o seu like e comenta aqui embaixo qual é o maior sonho da sua vida pra mim saber, meu. Eu quero saber, vamos interagir aqui nos comentários, galerinha. Então, meu, deixa seu like aí no vídeo, se inscreve no canal e manda esse vídeo aqui pra dois amigos seus, porque isso é muito importante mesmo, beleza, galerinha? Então é isso, eu conto com todo mundo aqui embaixo. Tamo junto, agora fique com o vídeo, é nóis! Vovô, o que que você fez? Me desculpa! Que é isso? Pera. Vovô, que é esse negocinho, esse cristal? Isso aqui... Esse... Pera, deixa eu olhar com o meu olho universal. O que, vovô? Vovô, cuidado! Cuidado! Olha com o seu olho universal nisso. Isso parece, tipo... Como que eu posso te explicar isso? Sabe aqueles dois totens que estavam aqui? Uhum. Parece que cada um virou isso. Será que... Isso, então, é um poder que a gente procurou por tanto tempo? Será que a gente, se a gente colocar isso na gente, a gente vai ficar com poder? Talvez sim. Eu vou colocar isso em mim! Vou colocar também... Você vai colocar mesmo? Será que deve? Será que a gente deve colocar? Coloquei. Também vou colocar. Ué? Eu não tô sentindo nada de diferente, não. Também não. Será que a gente tá mesmo normal? Vovô? Você que colocou sua armadura? Não, a energia veio fluindo em mim. E por que em mim não aconteceu nada? Eu também quero a minha armadura sozinha, ei! Ei! Pera. Alô, alguém tá ouvindo? Eu quero a... Isso tá me irritando já. Pera, eu vi alguma coisa brilhando em você. Alguma coisa brilhando em mim? É, parece que alguma coisa veio em você também. Será? Vovô, só não entendi uma coisa. O quê? Vem aqui pra cima, que esses negócios estão me irritando. O Olha quê? Isso. Por que eu tô com uma chave e você também tá com uma? Então, é isso que eu tô falando, é isso que brilhou em você. Será? Eu acho que sim. Será que agora, tipo, basicamente isso vai virar nossa... Como que eu posso dizer? Nossa arma, digamos? Será que isso aqui também serve como arma? Falando bem, olha bem para... Tem uma... Tem dois infinitos, já percebeu? Dois infinitos? Nas pontas, né? Será que essa arma é a chave de tudo? Tipo, é a chave que a gente vai usar pra derrotar aquela criatura que tá vindo pra Terra? Talvez. Talvez seja isso mesmo. Ai, meu Deus. Eu pensar que a Gambai seria uma muito útil. Será que o Madara sempre quis esse poder, só que ele nunca, tipo, foi muito... Muito a fundo nisso? Eu acho que é isso mesmo. Meu Deus do céu. Alô, vovô! Hã? Papai! Naruto! Filho? Vocês conseguiram, né? Vocês estão com o pergaminho, né? Não. Não, você não mandou pra gente. Eu mandei sim, vocês pegaram. Para de brincar. Ai, meu Deus do céu, voltem. Não tamo não! Como assim não? Não tem nada aqui! Eu e o Madayama mandamos o pergaminho! A gente não tá com esse pergaminho. Bom, é a única maneira de vocês saírem daí. Então achem esse pergaminho! Ele tá selado nessa dimensão já! Mas achem logo! Tá, eu vou pra um lado, tá? Você vai pro outro. Tá bom. Pra com esse se encontramos aqui. Tá, vai. Vamos. Vamos sair daqui, a gente tem que procurar esse negócio, vovô. Qualquer coisa, grite, tá ouvindo? Você também! Tá, tudo bem. Agora, onde tá esse pergaminho? Onde tá? Ai, meu Deus do céu. Por que as coisas não podiam ser um pouco mais fáceis pra gente? Ai, meu Deus do céu. Aonde? Aonde tá esse pergaminho? Não é possível! Esse lugar é gigantesco, velho. Vai saber aonde esse negócio caiu. Ai, meu Deus do céu. Tá, deixa eu procurar melhor. Tem que estar em algum lugar, não é possível. Algum lugar tem que estar. Deixa eu procurar aqui dentro. Meu Deus, aqui dentro também não tá. Que é isso? Quem que fez isso?
que tá fazendo esse barulho? Eu tô ficando louco, eu acho! Meu Deus do céu! Atrás de você! Ah, Kawaka, eu não tenho tempo pra você agora! Não tenho tempo mesmo! Não? Não, espero que você tenha tempo. Por que eu teria tempo pra você, Kawaka? Você vai me libertar desse lugar aqui. Ai, eu já falei, eu não vou te libertar desse lugar. Pra mim você pode ficar aqui quanto tempo você quiser, eu não vou te libertar. Sério que você vai fazer isso comigo? Aham. Então... tá vendo essa fogueira aqui? Não, não, calma aqui, não, não. Como? Que tal eu jogar isso aqui dentro da fogueira? Não, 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 não. Como você tem isso? Ai, caiu do céu e eu sabia que isso aqui é o pergaminho. Me dá isso, Kawaki. Não, vocês vão me tirar daqui. Me dá isso, senão eu vou acabar com você aqui. Eu vou acabar com você. Ah, então pode acabar comigo e vai ficar preso por aqui pra sempre. Pois não existe dois pergaminhos, eu acho, né? Sua cobra asquerosa! Me dá... Não, não, calma! Cuidado! Não, não, Kawaki! Kawaki, calma! Não faz movimento brusco! Não, não, não! Opa! Não faça movimentos bruscos, Kawaki! Então, vai! Tá! Você vai me tirando aqui? Tá! Eu tiro, mas deixa o pergaminho comigo! Não! E se eu jogar isso por fora também? Você precisa destruir a peça aí. Você promete? Tá. Vai me tirar? Tá. Eu tiro você. Ai, meu Deus do céu. Isso é sério que tá acontecendo? Ai, meu Deus do céu. Cadê você? Se você usar me trair, eu coloquei um pequeno... Ah, você vai, você vai. Colocou tá. O quê? Nada. Cadê você? Eu tô aqui na sua frente. Vamos, a gente tem que abrir esse portal logo. E agora? Eu não posso libertar esse cara. Eu não posso. Que eu faço? Que eu faço? Que eu faço? Eu preciso falar com meu avô. Lá em cima da caveira. O que, que você quer? Kawaki, tem que vou ficar comigo. Vou colocar naquele baú. O quê? O pergaminho? Vou colocar naquele baú. É. Por que, que você confiou tanto em mim, o pergaminho? Aposto que você vai querer me trair, né? Por quê? O que, que você fez? Bom, até que eu esteja nessa dimensão e esse pergaminho esteja nessa dimensão, eu posso destruí-lo. Você é muito asqueroso, sabia? Você não vale nada. E nem aquela maldição que eu coloquei na sua mãe uma vez. Para de falar isso! Tá, eu vou encontrar o meu avô e você fica aqui. Na verdade, você encontra a gente lá naquele portão apagado daqui a pouco. Ai, meu Deus do céu, eu não acredito numa coisa dessa. Eu tô tendo que confiar no Kawaki, no Kawaki. O cara que destruiu a minha vida, da minha mãe e do meu pai. Ai, meu Deus do céu, tá, eu preciso encontrar meu avô agora. Ah, chega de procurar. Ah, esse lugar é infinito. Oi. Ah, vovó! Oi, tudo bom? Ah, eu tô muito cansado de te procurar. Ai, meu Deus. Eu não achei o pergaminho em lugar nenhum. Você achou? Só que tem um onde tava? Tem um problema. O quê? Você não vai acreditar com quem tava esse pergaminho. Com quem? Com o Kawaki. Não! Tá, e você derrotou ele, né? Não, vovô, a gente não vai poder encostar um dedo sequer nele, vovô. Ele colocou tipo um... Como que eu posso dizer? Sabe aquela... Mesmo genjutsu que ele colocou na minha mãe? Ah, sei. Se a gente fizer alguma coisa, ele pode destruir o pergaminho de qualquer lugar, sabe? Então a gente não pode fazer nada, a gente vai ter que libertar ele. Eu também não quero. Tem uma limitação isso. Como assim? Tipo, se a gente trocar de dimensão, aí ele não vai conseguir destruir o pergaminho, entende? Você podia ser um pouquinho mais claro, né? Bom, se a gente for pra outra dimensão rapidamente, a gente pode destruir o portal e ele não vai poder vir junto com a gente. Só que a gente vai ter que ser muito rápido pra fazer isso, né? Sim. Na hora que eu abrir o portal, você dá um golpe nele e vem rápido, ok? Tá.
Isso tem muito perigo. Eu vou ficar lá, eu vou ficar lá e você fica com ele perto, ok? Tá, mas me promete uma coisa. O quê? Se isso não der certo e eu acabar ficando aqui, me promete que não vai vir atrás de mim mais. Lógico que eu vou! Não, vovô, você sabe que lugar é esse, esse lugar é horrível! Você não pode voltar aqui! Não, eu tenho... Você sabe como é que eu sou, né? Você é teimoso, como sempre, né? Vamos! Vamos logo, vai! Ai, meu Deus do céu! O plano é esse, hein? Tá, ali, ele tá ali já, vovô, ele já tá ali. Ai, meu Deus do céu, vou lá. Espero que dê certo. Vai, vovô. Oi, Kawaki. Olá. Finalmente poderemos nos libertar, né? É, deixa eu dar o pergaminho pro meu avô. Tô, vovô. Tô, vovô, aqui. O pergaminho aqui, ó. Que tá acontecendo? Ai, meu Deus do céu. Cadê? Eu preciso entregar o pergaminho pra você. Aqui, a mão. Vem aqui, vovô. Preciso entregar pra você isso. Aqui, ó. Aqui, toma. Vai, vovô. Tá na hora de você abrir o portal pra gente voltar pra casa. Kawaki, você não tente... Isso, abre mesmo, Sasuke. Abre mesmo. Você não tente nenhuma gracinha, tá me ouvindo? Nenhuma gracinha. Bom. Olha ele lá abrindo, olha ele lá abrindo. Finalmente vou sair desse lugar aqui. Finalmente. Finalmente vou sair. Ele abriu. Kawaki, você não vai sair desse lugar. Agora! Adeus. Adeus. Vamos.